Seja bem-vindo ao canal Criação Animal. Criação Animal. Pessoal, aqui eu vim aqui num criador aqui próximo onde eu moro, um colega meu, o Marco, um produtor que gosta de criar porco igual a eu. Aí eu vim aqui fazer esse vídeo para você ver que porco lindo aqui. Aí aqui eu vou perguntar para ele, quanto tempo tá esses porcos dele aqui, ó? E qual é a ração que ele dá? Qual é a ração que tu dá, Marco? A ração seca. Com que o que é que você dá? Qual é a... Farinha de milho, a soja e o lúpulo. Tu só dá isso, ó, junto, misturado? É. Aí você mistura? Mistura e aí dois. Eles já estão comendo já... os quatro estão comendo 8 quilos de ração por dia. Os quatro? É. 8 por dia. Cada um come 2 quilos. Cada um come 2 quilos por dia. É um quilo bem... Cada um come 1 quilo bem cedo e 1 quilo à tarde. Aí no caso dá 8 quilos por dia. Que é 4 quilos bem cedo que eu mostro, mas 2 vezes no dia. E agora no tamanho deles, quanto tempo que eles já têm de idade que você comprou? Eu comprei eles, eles estão com 2 meses e 15 dias. 2 meses e 15 dias. De comprar, de engorda. Na engorda, na ração. Mais ou menos com quanto tempo que você tira? 3 meses de engorda. 3 meses de engorda você já tira? Até 4 meses. Aí você tira com quanto menos? Pouco lindo. Quem gostar, pessoal, deixa o seu joinha, compartilha com seus amigos e até a próxima. Quando eu estiver maior, pessoal, daqui a um mês, eu vou fazer o vídeo dele de novo, o tamanho dele, para você ver quando ele estiver já próximo ao abate já, tá certo, pessoal?